inscritos ao canal Vida Paterna. Já vai deixando o seu like e se inscreve no canal, beleza? Bom, galera, antes da gente começar esse vídeo, eu preciso passar três recados para vocês, mas vai ser super rápido. Bom, primeiro de tudo, vocês, não sei se vocês notaram, mas se você não notou, minimiza o vídeo aí e dá uma olhadinha na nossa página. Do ladinho do botão onde você é inscrito, tem agora um novo botão escrito Seja Membro. É isso aí, galera. Agora você pode ser membro do canal para ter benefícios exclusivos. É isso aí, galera. Bom, se você quiser saber mais, clica aí no botão Seja Membro, que vai ter um vídeo explicando todos os benefícios. E aí é mais uma forma de você dar uma força aí pro canal, vem ser paterneiro. Vamos lá. Segundo recado, galera, nós vamos postar vídeos diários agora ao meio-dia. Então vai ter vídeo todo dia ao meio-dia, tá, galera? Não vou mais postar vídeo às 18. Então vai ter vídeo todos os dias ao meio-dia para vocês, sem falta, e a gente vai se esforçar na qualidade aí, beleza? Então vamos ganhar na qualidade. Terceiro recado para você. Bom, no Online Soccer Manager a gente tem a nossa liga dos inscritos. Eu fiz aí para vocês. Galera, a gente recebeu mais de 100 solicitações para participar da liga ali. O pessoal mandou mensagem para mim e eu tô colocando 1 a 1. Qual que é a grande questão, gente? São 100 e eu só tenho 31 vagas. Eu não tenho como colocar todo mundo. Eu gostaria, mas eu não tenho como colocar todo mundo. Então eu tô colocando ali por ordem. Quem me chamou primeiro, eu tô colocando, gente. É a maneira como eu consigo fazer. Mas calma, calma que eu vou fazer outras ligas e vocês vão ter oportunidades. E aí, quem participou dessa não participa da próxima e vai participar o pessoal diferente, tá bom? Então fiquem tranquilos que vai ter lugar para todo mundo. Vamos que vamos. Então vamos lá, galera. Bom, a nossa série acabou. E aí, o que que a gente vai fazer? Uma nova série. Essa série tá sensacional, galera. A gente vai em busca de todos os troféus do jogo. É isso aí. A gente vai buscar todos. Bom, óbvio, a gente já ganhou a Libertadores, já ganhou o Mundial, então esses já estão excluídos. Agora a gente vai em busca da Série A. Vamos lá, eu ainda tô com o Ituano. Ficou 63 milhões dos títulos que a gente ganhou, tá bom? Bom, a maioria dos meus jogadores ficaram, sério, bastante gente ficou, como vocês podem ver aí. Até mesmo o Ibra ainda tá aí, o Tevez, enfim. Tem bastante gente aí, até o Buffon tá aí ainda. Então o que que eu vou fazer? Eu vou montar esse time todo de novo e daqui a pouco eu volto pra gente conversar. Bom, galera, tô de volta. Olha aí o time que eu consegui montar, hein? Bom, eu não tive dinheiro para comprar outro atacante, então ficou o Tevez mesmo. Caro, galera, tá caro as coisas. Tá caro, galera, tá caro as coisas. Bom, consegui o Cristiano Ronaldo, foi caro, foi 19 milhões, foi uma pancada. Consegui mais esses outros jogadores. Ainda tem algumas reservas de luxo aqui, o Diop, o Orellana, então ainda tem alguns bons reservas, o Ibra. Eu tô mantendo o Cavalieri e o Buffon de reservas. Vou manter dois goleiros. O Buffon custa 6K. Vender ele ou não vender não ia fazer diferença. Não sobrou nem um centavinho. Não sobrou nem um centavinho pra gente. Mas vamos lá. Vida que segue. Então a gente vai fazer o seguinte: eu vou pular basicamente todos os jogos aí da primeira temporada e vou jogar jogos importantes, jogos decisivos, e a gente joga pra olhar aqui, beleza? Então vamos lá. Bom, vamos lá, jogo contra o Flamengo. Agora o bicho pega, vamos jogar. Então vamos lá. Agora que a coisa pega, hein, galera. E lá vem o Flamengo, hein? 1 a 0 já. Vamos lá, 1 a 0 já pro Flamengo, hein, galera? Dureza, hein? Olha aí uma chance pra gente. Vamos lá. Olha o homem aí. Golaço. Chutar com ele também é fácil, né, gente? Convenhamos. Fica fácil. Mas vamos lá.
O jogo até que tá bem equilibrado. Montamos o time bem até. Pode ser que a gente perca esse jogo, mas o jogo tá bem equilibrado mesmo. Vamos ver se sobra uma chancezinha. Eu ia falar só uma chancezinha pra gente, mas sobrou foi pro Flamengo, né? Olha aí, demos sorte agora. Vamos lá, vamos tentar, né? Não deu, galera. 1-1. Estamos em quarto lugar ainda. A gente precisa ganhar o título. A gente pode até perder Libertadores, tudo bem, perder Mundial, mas a gente precisa ganhar o título da Série A para conseguir o troféu da Série A. Então vamos correr atrás, vamos lá. Vamos lá, treina uma formação diferente, vamos ver se funciona aí. A gente precisa ganhar esse jogo, então não tem jeito. Nossa, mas errei muito, muito. Ixi, lá vem o Grêmio, hein? Boa, Handanovic, galera. Paguei, acho que foi 800k no Handanovic. Acho que valeu a pena. Fiz besteira. Bom, antes que vocês me perguntem, por que que você não comprou o Miguel Soares? Eu não comprei o Miguel Soares porque eu não vou ficar muito tempo no Ituano, eu vou ficar só mais uma temporada para ganhar, e se a gente ganhar a Série A, né? Senão eu vou ter que ficar mais uma, mas se a gente não ganhar a Série A, eu não vou continuar no Ituano, eu vou mudar de time. Então, de um jeito ou de outro, eu vou sair do Ituano, então não compensa. E o nível de treinamento do Ituano é muito baixo, eu não vou gastar dinheiro com isso, aumentando o nível. Nossa, essa eu chutei errado também. Então eu não vou ficar. Se eu compro o Miguel Soares e depois saio do Ituano e ele fica no Ituano, ele vai evoluir muito pouco, entende, gente? Então vou matar a evolução dele ali. Então o que que eu vou fazer? O laço aí. O que que eu vou fazer? O próximo jogo provavelmente eu vou para algum time da América do Sul que é um pouquinho melhor ou da Europa, ainda não decidi. E aí quando eu for para a Europa, eu compro o Miguel Soares e deixo ele num time forte, porque aí ele vai ganhando nível mais rápido, né? Então, vamos lá. Olha o goleiro, defesaça, hein? Você viu o jeito que eu bati na bola? Foi direitinho, só que se fosse mais pro canto eu fazia o gol. Essa formação até que foi boa, hein, gente? Pensando seriamente em mantê-la. Vamos ver. Boa. Fiz nada. Vencemos. É isso que a gente precisava. Estamos a 4 pontos do Flamengo. Vamos lá, vamos continuar. Bom, galera, nosso jogo contra o Palmeiras, a gente vai precisar jogar esse jogo para não perder, mas vai ficar pro próximo episódio. É isso aí, galera. Eu tô pensando seriamente, deixem aí nos comentários, comentem aí. Vocês acham que eu devo vender alguns jogadores e comprar jogadores melhores? Eu acho que eu vou fazer isso, porque tá muito difícil. A gente tá sofrendo muito, tá muito longe, talvez a gente não alcance mais o Flamengo. Então acho que eu vou ter que reestruturar o time igual eu fiz na temporada passada, vender alguns jogadores e comprar outros. Então, é isso, galera. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. Não esquece de assinar o sininho da notificação, assim você não perde nenhum vídeo. Muito obrigado pela força de vocês. Obrigado mesmo. Tamo junto!